Uma Crônicas capítulo 1. Adão, Sete, Enos, Cainã, Malalel, Jaride, Enoque, Metusalém, Lameque, Noé, Sem, Cã, Jafé. Os filhos de Jafé foram Gomer, e Magog, e Madai, e Javã, e Tubal, e Meseque, e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenaz, e Rifate, e Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, e Társis, e Quitim, e Dodumim. Os filhos de Cão, Cuxi, e Misraim, e Puticanaã. E os filhos de Cuxi eram Seba, e Evilá, e Sabitá, e Ramá, e Sabitecá. E os filhos de Ramá eram Sabá e Dedã. E Cuxi gerou a Nimrode, que começou a ser poderoso na terra. E Misraim gerou os Ludeus, e os Anameus, e os Leabeus, e os Naftueus, e os Patruzeus, e os Casleus, dos quais procederam os Filisteus, e os Caftoreus. E Canaã gerou a Sidom, seu primogênito, e a Ete, e os Jebuseus, e os Amorreus, e os Gigazeus, e os Eveus, e os Aqueus, e os Sineus, e os Arvadeus, e os Zemareus, e os Amateus. E foram os filhos de Sem, Elão, e Assur, e Arfaxade, e Lude, e Arã, e Uz, e U, e Geter, e Meseque. E Arfaxade gerou a Selá, e Selá gerou a Eber. E a Eber nasceram dois filhos. O nome de um foi Peleg, porquanto nos seus dias se repartiu a terra, e o nome de seu irmão era Joctã. E Joctã gerou a Almodá, e a Selefe, e a Azarmavé, e a Gerá, e a Dorão, e a Uzal, e a Dicla, e a Ebal, e a Abimael, e a Sabá, e a Ofir, e a Vilá, e a Jobabe. Todos estes foram filhos de Joctã. Sem, Arfaxade, Selá, Eber, Peleg, Reu, Serug, Naor, Tera, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael foi Nebaiote, e Quedar, e Adbeel, e Mibsão, Misma, Dumá, Massá, Haddad, Temá, Getur, Nafis e Quedemá. Estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abraão, esta deu à luz a Zinrã, e a Jocsã, e a Medã, e a Midian, e Isbaque, e a sua. E os filhos de Jocsã foram Sabá e Dedã. E os filhos de Midian, Refa, e Efer, e Enoque, e Abida, e Elda. Todos estes foram filhos de Quetura. Abraão, pois, gerou a Isaque, e foram os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifaz, e Reuel, e Jeus, e Jalão, e Corá. Os filhos de Elifaz, Temã, e Omar, e Zefi, e Getã, e Kenaz, e Tina, e Amaleque. Os filhos de Reuel, Naate, Zerá, Samá e Mizá. E os filhos de Seir, Lotã, e Sobal, e Zibeão, e Aná, e Dizon, e Ezer, e Dizão. E os filhos de Lotã, Oriumã, e a irmã de Lotã foi Tina. Os filhos de Sobal eram Aliã, e Manaate, e Ebal, Sefo, e Onã. E os filhos de Zibeão eram Aias e Aná. O filho de Aná foi Dizon, e os filhos de Dizon foram Anrão, e Esbã, e Itrã, e Querã. Os filhos de Ezer eram Bilã, e Zavã, e Jacã. Os filhos de Dizã eram Uzierã. E estes são os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel: Belá, filho de Beor, e era o nome da sua cidade de Nabá. E morreu Belá, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Bozra. E morreu Jobabe, e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão, e reinou em seu lugar Haddad, filho de Bedade. Este feriu os midianitas no campo de Moabe, e era o nome da sua cidade Avite. E morreu Haddad, e reinou em seu lugar Sunlá, de Masreca. E morreu Sunlá, e reinou em seu lugar Saul, de Reobote, junto ao rio Eufrates. E morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Aquibor. E, morrendo Baal-Anã, Haddad reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Paú, e o nome de sua mulher era Meitabel, filha de Matrede, a filha de Misabe.
E, morrendo Haddad, foram príncipes Edom o príncipe Tina, o príncipe Alva, o príncipe Getete, o príncipe Olibama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã, o príncipe Mibzar, o príncipe Magdiel e o príncipe Irão. Estes foram os príncipes de Edom. 1 Crônicas capítulo 2. Estes são os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naftali, Gade e Azer. Os filhos de Judá foram Onã e Selá. Estes três lhe nasceram da filha de Sua, a cananeia. E o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, pelo que matou. Porém Tamar, sua nora, lhe deu à luz a Perez e a Zerá. Todos os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Perez foram Esrom e Amul. E os filhos de Zerá, Zinri, e Etã, e Emã, e Calcol, e Dara, 5 ao todo. E os filhos de Carmi foram Acar, o perturbador de Israel, que pecou no anátema. E o filho de Etã foi Azarias. E os filhos de Esrom, que lhe nasceram, foram Jerameel, e Rão, e Quelubai. E Rão gerou a Aminadab, e Aminadab gerou a Naasson, príncipe dos filhos de Judá. E Naasson gerou a Salma, e Salma gerou a Boaz. E Boaz gerou a Obed, e Obed gerou a Jessé. E Jessé gerou a Eliabe, seu primogênito, e Abinadab, o segundo, e Simeia, o terceiro. A Natanael, o quarto, a Radai, o quinto, a Ozen, o sexto, e a Davi, o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail, e foram os filhos de Zeruia, Abisai, e Joabe, e Azael, ao todo 3. E Abigail teve Amasa, e o pai de Amasa foi Jeter, o ismaelita. E Caleb, filho de Esrom, gerou filhos de Azuba, sua mulher, e de Jerote, e os filhos desta foram estes, Jezer, e Sobabe, e Edom. E morreu Azuba, e Caleb tomou para si a Efrata, a qual teve a Ur. E o gerou a Uri, e Uri gerou a Bezalel. Então, Esrom entrou a filha de Maquir, pai de Gileade, e, sendo ele de 60 anos, a tomou, e ela deu à luz a Segube. E Segube gerou a Jair, e este tinha 23 cidades na terra de Gileade. E Jesur e Arã tomaram deles as aldeias de Jair e Queinate, e seus lugares, a saber, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. E, depois da morte de Esrom, em Caleb de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe deu a Azur, pai de Tecoa. E os filhos de Jerameel, primogênito de Esrom, foram Rão, o primogênito, e Buna, e Orem, e Ozen, e Aías. Teve também Jerameel ainda outra mulher, cujo nome era Tara. Esta foi a mãe de Onã. E foram os filhos de Rão, primogênito de Jerameel, Mas, e Jamim, e Equer. E foram os filhos de Onã, Samai e Jada, e os filhos de Samai, Nadab e Abezur. E era o nome da mulher de Abizur Abiail, que lhe deu Abã e Amolide. E foram os filhos de Nadab Seled e Apaim, e Seled morreu sem filhos. E o filho de Apaim foi Zi, e o filho de Zi, Sezã. E o filho de Sizã, Alai. E os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jeter e Jonatas, e Jeter morreu sem filhos. E os filhos de Jonatas foram Pelete e Zaza. Estes foram os filhos de Jerameel. E Sezã não teve filhos, mas filhas, e tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jara. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jara, seu servo, e lhe deu Atai. E Atai gerou a Natã, e Natã gerou a Zabade. E Zabade gerou a Eflau, e Eflau gerou a Obed. E Obed gerou a Jeú, e Jeú gerou a Azarias. E Azarias gerou a eles, e eles gerou a Eleasa. E Eleasa gerou a Sismai, e Sismai gerou a Salum. E Salum gerou a Jecamias, e Jecamias gerou a Elisama. E foi o filho de Caleb, irmão de Jerameel, Messa, seu primogênito. Este foi o pai de Zife, e Maressa foi pai de Hebron. E foram os filhos de Hebron, Coré, e Tapua, Requem, e Sema. E Sema gerou a Raão, pai de Jurqueão, e Requem gerou a Samai. E foi o filho de Samai Maom,
Imão foi pai de Bet-zur. E Efá, a concubina de Calebe, teve Arã, e Amosa, e Agazes, e Arã gerou Agazes. E foram os filhos de Jadai, Regem, e Jotão, e Gesã, e Pelete, e Efá, e Saafe. De Maaca, concubina, gerou Calebe a Seber e a Tiraná. E a mulher de Saafe, pai de Madmana, teve a Seva, pai de Maquibene e pai de Gibeá, e foi a filha de Calebe Axa. Estes foram os filhos de Calebe, filho de Ur, o primogênito de Efrata, Sobal, pai do Kiriate Jearim. E Salma, pai dos Belemitas, e Arefi, pai de Bet-Gader. E foram os filhos de Sobal, pai de Kiriate Jearim, Aroé e metade dos Minuítas. E as famílias de Kiriate Jearim foram os Itritas, e os Puteus, e os Sumateus, e os Misraéus. Destes saíram os Zorateus e os Estoleus. Os filhos de Saúma foram Belém, e os Netofatitas, e Atarote Bet-Joabe, e metade dos Manatitas, e os Ureus. E as famílias dos escribas que habitavam em Jabes foram os Tiratitas, e os Smeatitas, e os Sucatitas. Estes são os queneus, que vieram de Amate, pai da casa de Recabe.